Cheguei com a novidade do São João. Para você que queria aquele iPhone, eu tenho hoje toda a linha do iPhone com 10% de desconto. Olha só isso. iPhone 13 Pro Max, 128GB, pessoal. É um 13 Pro Max, certo? Telefone de 10 mil reais. Hoje vai estar com 7.749. Isso mesmo, 7.749. 13 Pro Max, 128GB. E o 13 Pro, gente, 6.499. Corre, vem adquirir o seu. Toda a linha iPhone em promoção 10%. Vem pegar o seu.